Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu trouxe essa belezinha aqui, meninas. Olha só que graça. Esse aqui é um tema, menina raposinha, tá, meninas? Esse aqui é um laço Amora Elideca, tá? Eu vi ele lá no canal da Aribella, Ariela, isso. Olha só que graça de laço. É um Amora, né? Aqui são gravatinha, tá? Coloquei um aplique e uns brilhos. Olha que graça que ficou. Tá bom, meninas? Esse vai ser o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, tá? Então, antes de mais nada, peço que se inscreva no canal, compartilhe, comente, né? Deixa o seu curtir. Se for nova no meu canal, se inscreva, deixe seu like, acione o sininho para estar recebendo a notificação de cada vez que eu entrar com um vídeo novo, vocês estarem sendo notificadas, tá bom, meninas? Então, vamos lá. Então, nós vamos precisar de 4 pedaços da fita de gorgurão, tá? Essa aqui é a número 9, de 32 centímetros, tá? Ó, 4 pedaços de 32 centímetros, tá? 4 porque é fita dupla, pontas seladas, unidas, tá? Então, os 4 pedaços. Esse aqui é um, o outro tá aqui, ó, que eu já fiz uma parte, tá? Pra adiantar o vídeo. Então, ó, 4 pedaços da fita número 9 de gorgurão, tá? Unidas, seladas. Vamos precisar. Vou fazer só com um pedaço, tá? Essa parte aqui do lacinho gravatinho, tá? Vou fazer com uma fita só. Vamos precisar de um pedaço com 27 centímetros. Também fita de gorgurão, tá? Ó, 27 centímetros. Já selei as minhas pontas, tá? Vou precisar de um pedaço de 10 centímetros, que é pra base, tá? Eu tô usando as cores que eu estou utilizando no laço, tá? Vou usar um pedaço 57, tá? Ó, depois eu tirei um centímetro. 57 centímetros, tá? Pra base de 57 centímetros. Vamos precisar de um bico de pato. Um bico de pato grande, tá? 6,5 encapado. Um biscuit, um aplique da preferência de vocês. Eu vou estar usando essa bonequinha aqui. Então, meninas, aqui é o nosso velho Amora, tá? Então, ó, eu já peguei aqui, coloco, achei o meio, tá? Que era a parte do laranja para baixo, para ficar igual aqui. Então, vou fazer o seguinte, vou trazer para cá, tá? Vou deixar aqui, ó, um e meio aqui. Tá? Da junção delas, eu vou deixar aqui, ó, um e meio. Achei um e meio, beleza, tá? Aí, meninas, pra já agilizar, eu posso achar um meio dessas fitas aqui, tá? Ó, achando o meio, tá? Aqui é pra simplificar, pra quem não sabe fazer amora, pra ficar mais fácil. Aí, eu achei um meio aqui também, posso aqui, ó, até colocar um isqueiro, tá? Ficando assim. Aí, aqui, ó, tá vendo? Vou pegar essa parte aqui, vou abrir, trazer assim pra cá, vou passar essa parte aqui dentro da casinha, tá? Saiu e viro ela aqui, ó, pra baixo. Lembra aquele meio que nós achamos aqui? Aí, eu venho aqui, ó, o meio que nós achamos aqui, encosto com o meio do alfinete. Tá? Desta forma, acertando todas as pontas aqui, tá? Assim. Pego aqui, ó, dois clipezinhos, vou deixar aqui assim, desta forma. Assim, tá? Deixa aqui o nosso Amora. Ó, tá vendo que ele já ficou o nosso Amora? Fazer esse lacinho aqui, que é o nosso gravatinho. Tá aqui o nosso pedaço de 27 centímetros. Vou achar o meio.
posso marcar o meio, não tem problema algum. Vou pegar minha linha agulha e vou dar 6 pontos aqui, ó, nesse meio aqui. 6. Comecei em cima, saí em cima, tá? 6. E aí, puxo. Dou uma esticada, ó, ficando assim. Agora, eu vou pegar aquele pedacinho, que é esse acabamento aqui, tá? Já passo aqui a minha cola de acabamento. Não precisa molhar muito não, tá, meninas? Mesmo porque, senão ela não seca rápido. Quem usa cola quente, pode usar cola quente, tá? Aí, eu venho aqui. Eu já coloco aqui, ó. Procura deixar o acabamento pra baixo, tá? O final do acabamento pra baixo, pra não ficar aparecendo no laço na parte aqui, ó, de cima, tá? Só dou uma olhada pra ver se tá igual o outro, pra não ficar feio, ó. Tá? Igualzinho. Pronto. Aí, agora, meninas, vou pegar meu amora, tá? Tá vendo essas cavidades aqui, ó, que a gente deixa aqui, ó? A gente abre bem e vou passar, ó, uma ponta pra cá. Ó, puxei aqui, ó, uma ponta aqui embaixo e a outra ponta aqui, ó. Tá? Desta forma. Acerto, só acerto aqui, tá? Aqui não tem tanta ainda importância. Viro. Qualquer uma das pontas vou pegar, tá? E vou acertar aqui. Ó, já acerto aqui, junto com as outras, ó. O final aqui, direitinho com o final. Já pego a outra também, acerto também, ó. Solto aqui. Acerto aqui, ó, o final com o final, tá? Verifico se todas as pontas estão certas, estão. Lembrando que eu não tirei o alfinete ainda aqui, ó. Eu venho aqui antes de costurar e já tiro esse alfinete daqui, tá? Agora, meninas, eu vou dar 8 pontos aqui, tá? Seguro bem, solto. Aí, aqui, ó, primeiro ponto, já pego aqui, ó, todas as pontas. Tá, ó. Olha aqui bem pra ver onde tá todas as pontas. E já pego aqui, ó, primeiro ponto, todas as minhas pontinhas, tá? Ó. Ponta. O segundo, tá? O terceiro, meninas, já vou pegar aqui, ó. Onde tá aqui, ó, já. Todas as pontas, tá? Ó, terceiro. Me certifico das todas as pontas. E é onde que eu vou pegar aqui, ó, o terceiro. Ó, vou pegar todas essas pontas aqui. Terceiro, ó, todas as pontas. Tá? O quarto, praticamente, é o meio aonde é que tava o nosso alfinete. O quinto, ó, eu já vou vir aqui. Pra ponta, tá? Se certifica se pegou todos, que é muito importante. Ó, quinto, ó, peguei todas as pontas, tá? O sexto já saí. O sétimo. E o oitavo, a última ponta. Tá? Isso. E agora, eu só vou puxar e fazer o nosso franzido aqui, ó. Lembrando que tá grosso, tá? Então, aí devagar vai arrumando, tá?
pra ficar os nossos gominhos aqui. Lembrando que eu ainda não me preocupo com o lacinho de dentro. Eu tô finalizando o meu amora primeiro, tá? Como aqui tem muita fita, tá grosso. Então, a gente puxa bem pra ficar todos os gominhos. Eu gosto de fazer assim, ó, pra ver se saiu certinho esses gominhos daqui, ó. Tá vendo? Aí, eu venho aqui agora já, meninas, já vou dar o meu acabamento aqui. E agora, só vou unir os dois laços, as duas partes. Ó, já uni o meu laço, tá? Eu costurei, não colei, tá? Porque quando é um laço meio pesado, eu gosto de costurar, eu não gosto muito de colar, tá? Então, eu costurei, já uni, agora a gente vai reservar ele aqui e vamos fazer a nossa base. Vou precisar de um molde de 10 centímetros aí no canal, meninas, tem um passo a passo do molde que eu ensino a fazer, tá? Um molde de papelão pra quem não tiver. E aqui nós vamos fazer aquele velho laço cruzado, tá? Trago até pra cá, coloco assim, ó, transversado, tá? Coloco aqui transversado, passo por trás, trago ele reto, ó, trago ele aqui, ó, passo aqui, ó, um centímetro por cima aqui, tá? Trago ele, passo, volto, tá? Passo aqui por trás, volto, passo aqui novamente, deixo aqui, ó, mais um pouco aqui em cima a fita e subo, tá? Desta forma, ó, essa aqui é a frente dele que nós fizemos, tá? A gente arruma. Aqui é esse aqui, aquela ponta. Não precisa pôr força, tá? Essa é a frente e aqui, ó, atrás dele, tá? Aí, ó, coloquei aqui. Aí, eu vou pegar aqueles 10 centímetros que nós cortamos. É opcional, tá? Se vocês quiserem a base só assim, também pode ficar só assim. Mas eu vou pôr... Vou usar essa outra cor aqui também. Ó, coloco aqui a minha pontinha selada. E agora, eu vou dar aqui, ó, 8 pontos aqui nesse... No nossa base, tá? Então, ó, começo aqui por cima... Também embaixo, tá? Aí, eu solto aqui, já desliza, porque aqui, ó, eu coloquei aquelas fitas crepe, tá? Então, ele fica bem facinho de deslizar, ficando dessa forma. Meninas, agora a gente vai, ó, puxar. Lembrando que a gente sempre puxa, mas respeitando os gomos, tá? A gente sempre puxa, mas respeitando os gomos. Olha só que graça que ficou. E aí, assim, olha só que graça que fica a nossa base. Era assim mesmo que eu queria, tá? Agora, a gente pega o nosso laço e coloca aqui em cima. Olha que graça que fica. Nosso laço. Agora, já pego bico de pato também. Vou colocar assim. Tá, ó. Aqui tá a base e aí eu pus o abre e fecha ao contrário. Ficando assim. Agora, eu vou pegar aqui a fita número 2 do acabamento. Assim. E aqui, ó, finalizo. Finalizei. Já, ó, selo as pontas. Coloco a cola de acabamento. Coloco bem nas pontinhas, que eu gosto. Tá? Aí, já venho aqui, ó. Trago direitinho e, ó, finalizo. Aí, aqui, ó, já vem... Como tá molhada ainda, toma cuidado. Mas eu arrumo aqui a base.
arrumo aqui. Aí, eu vou pegar o meu aplique. Antes de pegar o aplique, eu já vou fazer aqui, ó. Já vou dar um acabamento aqui na ponta, ó. Esse aqui, eu vou fazer assim, um pouquinho menor. E esse aqui, ó, um pouquinho maior que aquele, tá? Então, já vou selar primeiro. Selo aqui, ó, duas pontas primeiro. Agora, eu pego aqui, ó, meu biscuit. Pego a cola, eu gosto de colar com a cola de silicone, tá? Eu trago aqui, ó, cola de silicone. Aí, vocês põem a quantidade que vocês gostam, tá? Eu raisquei atrás, tá? Raspei bem, eu deixo bem áspera a superfície. Aí, aqui, ó, eu abro bem aqui o meu amora, tá? Que é pra dar o encaixe do meu biscuit aqui, ó. E aí, eu encaixo ele. Desta forma aqui. Olha que graça que fica o nosso laço, tá? Aí, aqui, meninas, fica a critério de vocês. Vocês podem pegar uns brilhos. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Pode pegar uns biscuits. E podem estar colocando o que vocês quiserem, tá? Olha só. A gente espera secar e depois a gente arruma. Olha o brilhinho que fica. E olha como que ficou uma graça o nosso laço. Tá vendo? Então, é isso, meninas. O vídeo de hoje foi essa belezinha aqui pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe, comente, que me ajuda a crescer bastante no canal, tá bom? Quem for nova, aciona o sininho aí, para cada vez que eu postar vídeos novos, vocês estarem sendo notificadas. Então, muito obrigada!